cabeça logo um recente recorde que foi batido no campo do entretenimento, por um jogo chamado GTA, talvez muitos de vocês aqui já ouviram falar desse jogo. É um jogo bastante diversificado, já a pessoa tem que, é um ladrão que tem que correr, pegar um carro, fugir, etc. E esse jogo ele bateu os recordes em termos de lucro. Em 3 dias o jogo, o lançamento da última versão, em 3 dias atingiu a meta de $1 bilhão de arrecadação. A gente pensar em $1 bilhão, um grande filme de Hollywood atualmente, ele vai arrecadar em torno de $300 milhões. Então a gente sabe que Hollywood é uma coisa muito importante na nossa vida, a gente sempre teve o Hollywood como algo, uma referência, e a realidade agora é que os games, os videogames já estão ultrapassando em muito o que a gente tem como Hollywood, assim, o impacto dos videogames é muito maior do que o Hollywood no nosso dia a dia. Isso é uma questão que obviamente traz preocupações, né? Hoje eu conversando com uma pessoa que foi cortar meu cabelo, me preparando para o Pai do Love Science, para chegar primeiro para vocês aqui hoje, tentando, né, pelo menos. Foi interessante que eu falei do tema, na hora que eu falei do tema para ele, ele já veio falar: ah, mas meu filho é incrível, meu filho tem 3 anos de idade, pega o meu celular, mexe tudo no meu celular, sabe muito mais do meu celular do que eu, pega e fica fazendo jogo, adora jogar no celular, joga vários jogos diversos. E ele estava. Eu perguntei para ele: você acha isso ruim? Ele falou: não acho ruim. Tá certo que eu limito os horários que meu filho joga, meu filho tem que fazer, almoçar comigo, tem que fazer as coisas, outras coisas além de jogar o videogame, mas o videogame é uma parte importante da vida dele. E ele vê que o filho dele está evoluindo muito mais rápido do que ele, que foi criado numa cidade do interior, Fluminense. E ele vê que a exposição, ele entende que a exposição à informação é algo muito importante para o filho dele, e que o filho dele está muito mais acelerado no termo de desenvolvimento. Eu fui perguntar para minha mãe hoje também, como se tiver a felicidade de almoçar com ela, e ela me falou como é que eu era com 3 anos de idade, né? E a situação era muito diferente, né? Eu não mexia com o celular, eu não atendia o telefone. Na época tinha um telefone, muitas pessoas aqui não devem ter conhecido, mas existia um telefone que você tinha que discar os números, assim, era uma coisa. Demorava um tempo para você discar, muito mais tempo do que simplesmente clicar. Mas enfim, eu nem acesso ao telefone eu tinha, quando eu tinha 3 anos de idade. Então, realmente, assim, eu gostava de jogar futebol, gostava de brincar, enfim, várias outras coisas. Mas eu também tinha meus horários, tinha outras coisas que eu tinha que fazer, além de ficar brincando com meus amigos, etc. E eu acho que isso mostra, assim, como a coisa está mudando, como as crianças estão se desenvolvendo mais. E eu tenho um olhar positivo. Achei interessante até porque o Silvan, que é esse rapaz que estou muito tempo cortando cabelo com ele, é uma pessoa que eu conheço há bastante tempo, está muito aberto também a isso, ele admite isso. E eu perguntei: o que você acha que é ruim em relação aos videogames? E a primeira coisa que ele falou, ah, meu irmão, que é por acaso é sócio dele, trabalha próximo a ele. Meu irmão tem 2 filhos, um de 15 e outro de 19 anos, que passa o tempo todo dentro do quarto jogando videogame. E eu acho que é muito exagerado, eles não fazem nada mais do que videogame. E eu me lembrei disso, a gente se lembrou, e ele também se lembrou que, na verdade, muitas vezes as pessoas, as crianças, os jovens, se você não der limites a eles, eles vão fazer alguma coisa sem parar. Isso que ele observou nos sobrinhos dele. E eu pensei: realmente isso também acontecia na época pré-videogame, onde as pessoas também ficavam jogando bola sem parar se os pais não dessem limite, aquilo ali se tornou um problema para aquelas crianças. Então eu acho que a questão do videogame, primeiro ponto que eu queria colocar aqui, que é algo que realmente está mudando o cérebro das pessoas. As pessoas estão atingindo objetivos, isso tem efeitos sobre o nosso cérebro, efeitos muito importantes sobre o nosso cérebro. Já tem várias pesquisas feitas no mundo inteiro mostrando que videogames melhoram a nossa capacidade de prestar atenção em alguma coisa, prestar atenção e mudar a atenção para outro ponto, melhora a nossa capacidade de fazer multitarefas, que é algo que praticamente todas as pessoas fazem hoje no dia a dia. Então, jogar videogame é algo bom para o nosso cérebro. Eu acho que esse é um ponto importante a gente colocar. Obviamente que você tem excesso, tem pessoas que fazem demais, tem pessoas que realmente param de interagir por conta daquilo, mas isso é uma coisa que pode acontecer com qualquer atividade que nós formos fazer. O que eu tenho interessado, na verdade, é um pouco mais do que o videogame. É transformar o videogame numa ferramenta para que nós consigamos melhorar o cérebro das pessoas em situações onde a gente tem um problema. Um problema que todos aqui vivem, acho que a maior parte da plateia, talvez, que já tenha passado dos 20, esteja se aproximando dos 30 anos de idade, é que o João está quase chegando aos 30.
Ah, os 25. Então você está um pouco mais livre. Mas quando você chegar aos 27, pode saber que o teu cérebro vai começar a funcionar mais devagar depois dos 27, 28 anos. Isso é um problema que todos vivemos. Então, o que a gente trabalha, um dos pontos fundamentais é a gente entender e tentar intervir para que o declínio que acontece, quer dizer, o declínio que acontece nas nossas funções cerebrais, nossa capacidade de prestar atenção, nossa capacidade de resolver problemas, ele possa ser postergado, que a gente possa aumentar nossa capacidade cerebral para que a gente não tenha problemas no futuro. Tem uma história que aconteceu recentemente, numa palestra que eu estava dando com o público geral, que uma senhora estava se queixando, que ela... Primeira coisa que ela falou quando eu fui falar de videogames, ela falou, não, mas é muito mais legal eu ficar conversando com as minhas amigas, né, do que eu ficar na frente do computador jogando um videogame para melhorar meu cérebro, que na verdade é isso que a gente trabalha. A gente trabalha com videogames para melhorar o cérebro. E eu falei, eu acho que interagir socialmente é excelente, a gente está aqui interagindo socialmente. Mas o ponto principal foi, depois disso, a gente continuou conversando, continuei apresentando a palestra, e eu comecei a falar sobre a questão da dificuldade que as pessoas têm de ouvir em ambientes barulhentos, que piora com o passar da idade. Isso é muito claro, a gente tem vários dados mostrando que isso piora. E ela me falou, quando eu falei disso, ela falou, isso eu tenho esse problema. Eu vou jantar com as amigas começam a conversar, eu não consigo ouvir o que elas estão falando, aí eu fico só sorrindo, aquele sorrisinho simpático, e ela não consegue interagir com as amigas. E o ponto é esse, talvez, muitas evidências têm mostrado que a gente pode treinar usando o computador, a gente pode conseguir melhorar o funcionamento do cérebro dessa senhora. Na verdade, ela foi no médico, o médico mostrou para ela que ela não tinha um problema no ouvido, a audição dela era normal, mas o cérebro dela já não funcionava com a mesma velocidade. Então, para isso, é um dos pontos que a gente trabalha, é tentar melhorar esse funcionamento do nosso cérebro usando os videogames, para que a gente possa que essa senhora, em vez de ela ficar só sorrindo ali, ela possa interagir melhor com a sociedade, interagir melhor com as amigas dela e ter uma qualidade de vida melhor. Basicamente, é isso que a gente faz. Beleza, Rogério. Eu achei interessante você estar falando, porque me ocorreu o seguinte também. Tem o Pint of Science nos bares, a gente queria fazer um Barbershop of Science, né? De repente, os cabeleireiros todos conversando sobre ciência. Interessante pensar nisso. Vamos passar agora para a Fernanda. E a pergunta é o seguinte, a gente está falando de gamificação, e de como isso muda o cérebro. A Fernanda trabalha muito com como é que o cérebro muda, né? Olhando para dentro desse cérebro. Então, Fernanda, eu tenho duas perguntas para você. Primeiro, eu queria que você contasse um pouquinho o que a gente consegue enxergar hoje em dia dentro do cérebro, quais são as técnicas que a gente usa para isso. E o segundo, a gente consegue hoje em dia ler pensamento? Bem, boa noite todo mundo, obrigada à organização e um prazer estar aqui hoje. Queria dizer aqui, deixar declarado que não deu tempo de eu passar nem no barbeiro, nem no salão, nem nada, vim direto, então não deu para dar uma utilizada. Mas é o seguinte, a gente hoje em dia, realmente, né, tem várias tecnologias para a gente conseguir enxergar melhor o cérebro. O cérebro continua sendo uma caixa preta, né, tem muita coisa que a gente não sabe, mas a evolução dos últimos 30 anos, do ponto de vista de tecnologias desenvolvidas para a gente estudar o cérebro em vivo, foi sensacional. Né? A gente já conseguia ter várias indicações de como o cérebro funcionava com respostas, né, da eletrofisiologia, mas a ressonância magnética revolucionou o estudo do cérebro. Né? Claro, muito importante para o diagnóstico, qualquer um aqui que tem um problema neurológico, né, provavelmente vai fazer uma ressonância magnética, mas o que a gente... também tem isso como um instrumento sensacional para a gente desvendar os mistérios do nosso cérebro. Tanto do ponto de vista de entender melhor a estrutura e como ela se altera, né? Então, do ponto de vista morfológico, mas também de estudar as funções do cérebro. Né? Tá? Oi? Oi? Alô, alô? Tenta de novo. Ou só desliga ali de novo. Alô, agora foi. Isso. E é interessante, então, a gente hoje tem o que a gente chama de ressonância magnética funcional. Ressonância, para quem não conhece, é um grande ímã, né, que a gente consegue extrair, então, informação do tecido. Quer dizer, a gente consegue saber tanto morfologia, quanto também pesquisar a função do cérebro. Foi muito importante porque muito do que a gente conhecia de algumas funções, né, elas são eminentemente humanas. Então tem uma aplicação enorme, né? Hoje todo o departamento de psicologia, economia, né, lá fora tem uma ressonância magnética para fazer experimentos e entender como o cérebro funciona numa determinada
situação, seja ela uma situação de um jogo econômico, saber se a gente colabora mais ou não, né? Ou então, em várias aí, descobrir como várias patologias, elas também, né, podem ser identificadas. E o que a gente tem utilizado é justamente a ressonância como esse instrumento, em que a gente consiga entender, né, como o cérebro está no momento, mas também conseguir, por exemplo, entender como é que um videogame modifica o cérebro. E a gente hoje consegue, com essa tecnologia, desvendar se os nossos circuitos cerebrais, por exemplo, as conexões, né, que a gente falou, elas estão alteradas e como elas estão alteradas. Isso tem um monte de aplicação, né, tanto para a gente entender melhor como o nosso cérebro se modela e como ele se adapta a diversas situações, como até mesmo saber se realmente todos os jogos, por exemplo, são importantes e todos eles estão realmente mudando o cérebro no sentido bom, né? Então, realmente, hoje as tecnologias todas, né, de imagem acabam fazendo com que a gente desvende muito, assim, que a gente descubra muito sobre o nosso cérebro. Ler a mente é uma pergunta bastante interessante. Claro que a gente já não consegue ler tudo que a gente está pensando. Mas, recentemente, isso aí já são experimentos mais recentes mesmo, a gente conseguiu provar com essas técnicas mais avançadas e mais sofisticadas de ressonância, se você está vendo uma casa, uma figura de uma casa, ou uma figura de uma pessoa, eu, com o exame de ressonância magnética, lendo a função do seu cérebro, consigo responder o que você estava pensando. Então, a gente já não consegue, obviamente, desvendar uma sequência assim, né, de muita informação. Mas a gente está caminhando para isso. Ou seja, existem pistas na organização do nosso cérebro que são capturadas pela ressonância e a gente consegue assim, decifrar que aquele cérebro, naquele momento, estava vendo uma figura de uma face ou uma figura de uma casa, por exemplo, ou de uma bola. Isso é realmente, acho que, uma das grandes revoluções assim, mais recentes. E acho que daqui a pouco a gente vai caminhar para uma coisa mais drástica, realmente, que seja identificar alguns sentimentos, o que você está vendo ali em termos de coisas não tão concretas, né, mas até coisas mais abstratas. Eu vou colocar uma provocação aqui, não talvez para a gente debater agora, mas para deixar para a segunda parte da atividade, que é, quer dizer, com essas tecnologias tão avançadas assim, você pode, de certa forma, prever comportamentos de algumas pessoas, né? E tem algumas questões muito interessantes e polêmicas, que é você, por exemplo, utilizar essas tecnologias para identificar pessoas que tenham um risco maior de cometer um crime. Isso, é, do ponto de vista técnico, é possível, do ponto de vista ético, tem que ser discutido. Mas a gente vai deixar isso para daqui a pouco. Nanda, uma outra pergunta para você é a seguinte. A gente está falando de games, a gente falou de como olha o cérebro, e agora vou lembrar da estimulação magnética transcraniana, que é uma forma de você estimular o cérebro e que está sendo utilizado hoje em dia para você melhorar a memória, ou pelo menos pensar como é que seria o efeito desse tipo de tecnologia e melhorar a memória, o que pode tornar, você pode criar grupos de pessoas que tenham um neurodoping a partir dessa estimulação e conseguirem lembrar mais facilmente as coisas e serem mais competitivos em concursos e tal. Então, você pode comentar um pouquinho desses trabalhos que estão indo por essa linha? Isso, sem dúvida, a estimulação magnética transcraniana e outras formas, né, de tecnologias mais recentes de estimular o cérebro sem precisar invadir, né, que existem outras formas que são invasivas. Então, que você coloca um eletrodo em uma determinada região, isso já está sendo utilizado, por exemplo, no tratamento de Parkinson, para depressão, mas aí são tecnologias invasivas que são menos acessíveis. Essa questão da estimulação transcraniana, seja ela magnética ou seja ela por corrente contínua, que é uma correntezinha que você coloca mesmo, mais simples, então, isso está sendo vendido na internet, você consegue comprar isso independente de estar fazendo pesquisa ou não. É uma questão realmente complexa da gente discutir. Não tem dúvida que a estimulação magnética transcraniana é uma grande ferramenta, tanto diagnóstica quanto terapêutica. Já foi provado que você consegue melhorar e estimular algumas deficiências motoras em pacientes. Já foi provado que já é liberado para o uso para depressão, então você estimula o cérebro e pacientes que não respondem mais a tratamento farmacológico para depressão têm essa alternativa e já tem clínicas fazendo isso. Tá? Então, realmente, tem uma aplicação. O trabalho que saiu de memória foi principalmente mostrando que indivíduos saudáveis podem otimizar
a sua capacidade, então, né, esse domínio da memória. Tá? Então, mostraram que com uma estimulação por 5 dias, por exemplo, consecutivas, ele melhorava a memória por mais tempo. Então, não precisava estar fazendo aquele estímulo naquela hora. Ele conseguia modular o nosso circuito cerebral ao ponto de realmente melhorar uma função cognitiva por longo tempo. E já tem alguns estudos já sendo feitos, ainda em clinical trials, não é ainda para usar ainda como dia a dia clínico, como já é para depressão, mostrando que também melhora a memória de pacientes com Alzheimer e com outros tipos de demência. Tá? É claro que quando a gente está falando de uma melhora de uma performance cognitiva, que não é um tratamento, e sim está dando um up, né, no seu estado natural, digamos assim, isso pode ser tanto para a memória, como pode ser para melhorar, por exemplo, performance de comportamento. Isso é possível hoje em dia, isso é acessível hoje em dia, mas isso tem que ser muito discutido, né? Porque, e isso vai, mexe com políticas, acesso a esse tipo de tecnologia. TMS é um pouco mais complexo, porque requer todo um aparelho que é muito mais caro e que você precisa de alguém para aplicar. Mas outros tipos de estimulação com tecnologias semelhantes são muito mais acessíveis. Realmente, abre aí um ponto para a gente discutir, né, políticas, divulgação e realmente entender qual é o limite da utilização dessas técnicas, sem dúvida. É complexo. Legal. Rogério, vou voltar para você. E eu lembrei daquele filme O Brilho Eterno de uma Mente Sem Lembranças. Se o pessoal lembra desse filme, que é o personagem tinha uma decepção amorosa e acabava querendo esquecer as coisas e foi numa empresa que apagava a memória. O Rogério trabalha com demência, com optogenética. Eu queria que você conversasse um pouquinho. Tem trabalhos já feitos em camundongos, né, onde você consegue implantar memórias e apagar memórias. Eu queria que você fizesse tipo um exercício aqui de futurismo e de perspectiva de como é que isso pode, de fato, acontecer com a gente, você implantar memórias e apagar memórias em seres humanos. Implantar memórias, né, Steve, eu acho um pouco complexo, né? Talvez a gente tenha essa capacidade, desenvolver essa capacidade. É importante a gente sempre, quando a gente entra em contato com a informação, principalmente a informação do nosso cérebro, que fala sobre neurociência, a informação, como a Fernanda colocou muito bem, é algo que mexe com as nossas relações humanas, mexe com tantas coisas na nossa sociedade que a gente tem que ter sempre um pé atrás em relação a isso. Eu acho que o entendimento do processo de formação de memória, ele é cada vez maior. A gente tem um pesquisador muito importante aqui no Brasil, o Ivan Esquerdo, que é argentino, mas é o principal pesquisador brasileiro. E na área, ele estuda muito os mecanismos de descoberta da memória. E, na verdade, a maior preocupação dele, eu tive recentemente com ele, conversando com ele na casa dele, uma experiência muito interessante, é como realmente apagar as memórias. Na verdade, não é se ele apagar uma memória absolutamente. Na verdade, é olhar para memórias que não são prejudiciais, e acho que muitas pessoas têm fobias, têm medo de algumas situações, teve uma situação traumática que elas querem fugir, que elas lembram daquela situação e elas não querem passar por aquilo, né? Obviamente, na nossa cidade, com a questão da violência, muitos de vocês possivelmente já passaram por uma situação traumática que, quando vocês entram em uma situação semelhante, vocês lembram daquilo e aquilo te leva um certo congelamento. É óbvio que a gente tenta, e isso é uma coisa que a neurociência faz, tem muita gente estudando isso, não é somente o Esquerdo, é como a gente se livrar dessas memórias, como fazemos para nos livrarmos da memória. Então, um ponto importante que sabemos que acontece é que quando a gente entra em contato com uma memória, a gente lembra, a gente torna essa memória lábil, a gente torna essa memória passível de ser apagada. Isso tem sido utilizado para pessoas nos Estados Unidos que voltam da guerra, e muitas vezes têm o que a gente chama de transtorno de estresse pós-traumático. Eles tiveram um trauma, eles não conseguem se livrar daquilo. E o que está tentando fazer é videogames nos quais as pessoas jogam e passam e têm uma situação tranquila, sem ter que passar pelaquela experiência desagradável. E tentar, quer dizer, lembrar da situação e apagar essa situação. Eu acho que esse é o ponto principal. Tem coisas mais invasivas que talvez a gente pense mais para frente, que são feitas em modelos animais, em estudos animais, nos quais a gente manipula o funcionamento dos neurônios. A optogenética, essa técnica, ela é incrível, com um raio laser. Com um laser você consegue estimular, acender um neurônio ou apagá-lo. Você consegue fazer isso enquanto o animal está fazendo alguma coisa. Tem uns vídeos na internet, quem tiver interesse. O animal está andando para o lado, ele acende uma luz verde, ele anda para um lado, ele acende uma vermelha e muda de lado. Quer dizer, o pesquisador consegue manipular o comportamento daquele,
daquele camundongo utilizando um laser, né? Isso tem sido utilizado também para tentar se apagar memórias. Mas eu acho que isso ainda está um pouco mais à frente. Eu acho que, na verdade, o que a gente tem mais próximo, e aí entra também a questão da terapia cognitivo-comportamental, que é uma técnica que tem sido cada vez mais estudada, e ela associada a técnicas de neurociência mais refinadas, pode ser uma ferramenta para que as pessoas que tiveram um estresse muito importante, tiveram um trauma, consigam viver uma vida normal e não tenham que ficar com aquele fantasma daquele trauma por toda a sua vida, com impacto, obviamente, na qualidade de vida. Beleza, então chegando no finalzinho dessa primeira parte, eu vou pedir para vocês só uma reflexão rápida de como é que vai ser o futuro, na opinião de vocês. A gente vai ser mais para Blade Runner, para inteligência artificial, e se vai rolar mesmo aquela tal da BrainNet? Eu acho que a gente tem aí o uso da tecnologia cada vez mais, fazendo parte do nosso dia a dia. Mas, já que você tocou no caso do Blade Runner, ele falou também de comportamento, voltando um pouco assim, do que a gente consegue entender, né, de comportamento, olhando o cérebro, né, claro, a gente sabe que tem marcadores, né, regiões do cérebro que são responsáveis, por exemplo, para o nosso julgamento moral. A gente sabe que, por exemplo, pessoas que têm comportamento antissocial são diferentes, têm o cérebro diferente de quem não tem. Mas isso é simplesmente quando você compara um grupão de pessoas que têm esse comportamento com um grupão de outras pessoas que não têm esse comportamento. Então, a gente ainda não consegue usar isso como uma ferramenta para dizer se a pessoa vai ter um comportamento ou não antissocial. Então, isso é muito importante que a gente saiba também o limite da tecnologia que a gente está usando. Mas isso já é realmente parte da nossa realidade, né? Uma outra coisa que eu acho que a gente... O Blade Runner, né, a gente sabe que ele reconhecia... ele reconhecia quem era android e quem não era android pelo comportamento da empatia, quando ele conseguia interagir. A gente falou aqui de modulação de funções, né, cognitivas super complexas, sentimento, a gente pode fazer isso com essas tecnologias. E eu não sei até que ponto realmente isso vai conseguir ser mapeado ao ponto da gente colocar e criar isso artificialmente. Ainda não dá para isso, mas eu não duvido que a gente entendendo cada vez mais como são as grandes marcas do nosso cérebro desse tipo de coisa, que daqui a pouco a gente consiga, inclusive, colocar isso de forma artificial. Não sei o que o Rogério acha. Eu acho que, quer dizer, o futuro, eu sou otimista em relação ao futuro. Eu acho que o mundo está cada vez mais conectado e isso a gente vê claramente, né, quando a gente pensa em videogame. Eu, quando jogava Atari, quando eu era garoto, eu jogava Atari com os meus amigos do meu prédio, da minha rua. O máximo que eu fazia era isso, interagir com uma meia dúzia de amigos, a gente jogava Atari juntos, era uma brincadeira super divertida. Agora, meu sobrinho joga videogame com o mundo inteiro, né, tem contato com as línguas mais diversas, ele está em contato com pessoas com as culturas mais diversas, através do videogame. E isso é uma questão que a gente fica muito preocupado, as crianças ficam tanto tempo na frente do videogame, mas tem que pensar que eles estão interagindo com o mundo inteiro através daquele videogame. Já tem vários estudos mostrando que a socialização dentro da comunidade dos nerds, né, que já, na verdade, os nerds estão dominando o mundo. Eu acho que essa é a maior previsão que eu posso fazer, que os nerds vão dominar o mundo. Não é à toa que vocês estão todos aqui assistindo os nerds aqui falando sobre videogame, cérebro, ressonância. Mas eu acho que o ponto principal é que essa conexão entre as pessoas do mundo, eu acho que ela só é facilitada pela tecnologia e, como eu falei, isso tem um impacto, a meu ver, positivo em relação ao cérebro. A gente tem que se preocupar, tem que se preocupar. Tudo que vem de novo pode levar a vícios, pode levar a abusos. Então as pessoas têm que se preocupar isso em relação à formação dos seus filhos, as pessoas têm que se preocupar com isso em relação a políticas realmente públicas de saúde. Mas eu acho que o grande ponto em relação ao futuro é isso, é um mundo cada vez mais conectado, as pessoas estão trocando cada vez mais experiências. E eu não consigo ver isso como algo negativo, eu vejo isso como algo positivo. Então, a minha visão realmente para o futuro é o uso da tecnologia expandindo a nossa capacidade, quer dizer, a gente vê, as pessoas estão ficando cada vez mais espertas, mais rápidas, as crianças se desenvolvem, e espero que elas tenham menos demência no futuro. Isso é um outro ponto, talvez a gente vai voltar mais daqui a pouco, falar sobre isso. Mas acho que o ponto principal aqui é que eu acho que as pessoas realmente vão se conectar mais e vão ter capacidade cada vez mais de crescer, de aprender com os outros em prol de algo melhor. Beleza, Rogério, obrigado. Bom, você está falando da conexão, né? Se a gente pegar aqui o pessoal, metade do pessoal está conectado agora com alguém fora daqui. Então, isso é o Homo Sapiens Cibernético aqui ao vivo e a cores. Então, agradecer. Antes de passar a palavra para o João, só dizer o seguinte, que... A ciência brasileira está viva, a ciência brasileira está
está vivendo um momento econômico nosso e que isso não vai acabar com a ciência brasileira. E pessoas sair do Brasil, pessoas vir para o Brasil, faz parte da ciência que é internacional. Então, para terminar, eu só queria fazer um viva para a ciência brasileira, gente. Obrigado. Olha só, gente. Muito obrigado. Não se movam, que agora é o principal momento da noite, hein? Esse é o principal momento da noite. A história é o seguinte. Stevens, eu te convido para vir aqui ao meu lado. Fernanda, Rogério aqui do meu lado. Agora desliga o microfone, desliga, quem tá com o microfone passou já, beleza. Esse fica com você, Luciano, isso. Tá todo mundo me escutando, gente? Sim? Então tá. Olha só, o negócio é o seguinte... É programado para isso. Vamos chegar no Charles Bronson? Segunda pergunta. Eu não sei se a regra deixa, hein? Acho que a regra só deixa uma pergunta. Estou nos 30 segundos. Bom, a segunda estamos na aldeia global. Mas a gente caminha para uma utopia ou para 1984? Quem responde? Obrigado pela pergunta. A segunda parte é um pouco política, talvez eu vá pular essa parte, mas a primeira parte em relação à multitarefa, acho que é uma questão muito importante. As pessoas estão fazendo muita multitarefa hoje. A gente tem que sempre lembrar que todas as pesquisas mostram que não adianta. Nós fizermos duas tarefas ao mesmo tempo, a gente vai fazer as duas tarefas de forma pior do que se a gente fizer as duas tarefas separadamente. Isso é uma coisa muito importante. Assim, multitarefas diminui a nossa capacidade de realizar essas coisas. Então, talvez o assassinato, talvez ficasse menos preciso com a arma se ele tivesse que atender o telefone ao mesmo tempo. Então, o grande ponto é esse, assim, multitarefas é realmente uma coisa, é um desafio para o nosso cérebro, mas vários estudos têm observado que videogames de ação, não são qualquer videogames, isso é uma coisa importante que a Fernanda colocou aqui, nem todo exercício tem o mesmo efeito sobre o cérebro. Mas videogames de ação, por exemplo, melhora a capacidade das pessoas fazerem multitarefa. Na verdade, elas são capazes de fazer as coisas com mais eficiência. Então, assim, acho que a perspectiva para o futuro é que se as pessoas se exercitando mais, ou interagindo mais com o mundo digital, elas vão ser capazes de fazer mais multitarefas de forma mais eficiente. Mas é sempre importante lembrar que uma coisa de cada vez vai melhorar a eficiência do nosso cérebro. Isso não existe nenhuma evidência até agora de você conseguir quebrar isso. Muito bem, obrigado. Agora nós vamos do lado esquerdo, Ju. Oi. Meu nome é Arthur, sou estudante de medicina da UERJ e pode ser para qualquer um. Vocês consideram a neurologia uma das áreas médicas mais promissoras por ser, como a Fernanda disse, o cérebro uma caixa preta e tanta coisa para ser desvendada? Obrigado. Eu considero a neurologia uma das áreas mais promissoras, sem dúvida nenhuma, do ponto de vista médico, porque ainda tem muito que a gente tem que tentar resolver, né? Muitas das doenças a gente ainda não conhece tudo e muitas não tem tratamento. Então, assim, é um desafio a neurologia. É bonito porque a gente gosta de estudar, a gente sabe que a mente, né, não só falando da patologia, mas... Então, eu considero que seja uma das grandes, continua sendo uma grande área. Ainda tem muito para a gente fazer, então eu acho que é uma área muito desafiadora, eu acho que tem muito campo para pesquisa, muito campo para clínica, então eu assinaria embaixo, sim. Tá bom, só uma dica para o Ju e Lu, desliguem sempre o microfone e liguem na hora da pergunta para não dar a microfonia. Professora Lina, mais uma vez, obrigado pela sua... Eu sou química médica, sou suspeita, mas... casada com uma pessoa que estudou durante muitos anos psicanálise. Então, uma das coisas que sempre me intrigou é o fato de que a neurociência, eu não vejo o inconsciente na neurociência. Então, eu queria saber se existem formas de estudar o inconsciente e como é que é essa conversa da neurociência com a psicanálise. Eu acho que é uma coisa assim, que falta muito, porque, por exemplo, quando você fala que você vai apagar uma lembrança que faz mal, não sei o que, às vezes a pessoa não sabe qual é a lembrança que faz mal, né? Você não sabe
ter, não tem um trauma conhecido, caracterizado, não, mas um trauma desconhecido, ele influencia muito na vida das pessoas e gera, às vezes, como mostrou o Freud, às vezes é um trauma inventado, né? Diversas outras coisas. Então, essa conversa da neurociência com a psicanálise e com o inconsciente, como é que a gente estuda o inconsciente? Dante. Na verdade, eu não sou psicólogo, pedi licença que os psicólogos estão aqui, a gente tem um professor Bandeira, que também é psicólogo da PUC, falar um pouco da minha impressão sobre a psicologia. Quer dizer, a psicanálise ela nos serviu de muita coisa, quer dizer, a descrição do aparelho psíquico feita por Freud, ela ainda é válida, a gente entende o aparelho psíquico como ele foi descrito há 100 anos atrás, e eu acho que realmente conversa de neurociência e psicanálise é algo que teria que estar na pauta do dia. Talvez seja um pouco de culpa nossa, dos neurocientistas, um pouco de culpa da psicanálise também, de não ter havido tanto essa conversa, nos últimos 50 anos, mas eu acho que o momento chega. Nosso colega Siddhartha Ribeiro, pesquisador muito importante da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, é uma das pessoas que tem chamado essa conversa. E eu acho que acessar o inconsciente é fundamental. Mesmo aí segue uma crítica que eu ouço das pessoas que utilizam a terapia cognitivo-comportamental, por exemplo, é que muitas vezes elas se queixam de aquilo não ir profundamente no que estava no inconsciente, nas histórias. Então, eu sou partidário que eu acho que a psicoterapia deve ser utilizada de diversas técnicas, ela não deve ser como uma religião, onde a pessoa, eu sou psicanalista, só trato com psicanálise, ou sou cognitivo-comportamental, só trato com cognitivo-comportamental. Não sei o que é. Comunidade da psicologia entende sobre isso, mas esse é o meu entendimento. Em relação à questão das memórias, é muito interessante a gente entender que quando a memória ela fica lábil, quando a gente lembra de alguma coisa, aquela memória ela passa um processo de reconsolidação. E esse processo de reconsolidação pode acrescentar características àquela memória. Aquela memória pode passar a existir de uma outra forma. Então, nós criamos memórias falsas no nosso cérebro, isso é a psicanálise. A neurociência tem mostrado de forma muito clara. Vários experimentos mostram isso, que é possível a gente criar memórias falsas no nosso cérebro de acordo com o momento que a gente evoca essas memórias. Então, eu acho que psicanálise e neurociência devem conversar cada vez mais, a gente deve beber nessa fonte. A gente não tem como entender o aparelho psíquico sem lembrar da psicanálise. Eu acho que o Fernando quer falar. Não, eu concordo plenamente. Eu acho que essa questão da divisão, né, das áreas vem desde a formação, né? Muitas vezes as pessoas não têm o conhecimento global, que é muito ruim. Seria ótimo quem aplica diversas terapias, né? Também não sou psicóloga, então estou pedindo aqui também minha licença, mas que conhecesse profundamente todas elas, porque com certeza tem lugar para tudo. E acho que o casamento da neurociência com a psicanálise pode trazer muitas respostas que hoje a gente não sabe, porque não conversou junto, não tem experimentos que tenham, por exemplo, juntado as duas coisas. Então, eu concordo plenamente, eu acho que é um absurdo a gente ter essa divisão e acho que a gente tem que fazer um movimento forte, que vai desde a formação dos profissionais que lidam com isso e realmente estimular esse casamento, porque eu acho que a gente pode ter grandes surpresas e realmente melhorar muito o que, no final das contas, vai ser a terapia adequada. Uma coisa interessante, que eu sempre fui apaixonado pela neurociência e o processo de criação do pensamento. Minha pergunta é bem simples. Como o pensamento é produzido e como controlar o pensamento? Para que você pare de pensar ou mude a forma de pensar em relação àquilo que você começou, a ideia do pensamento. Só isso. Adorei, só foi bacana. A interação com o mundo é muito importante. As informações que chegam do mundo, a partir dali a gente vai começar a desenvolver, a pensar em relação ao que a gente vai fazer, a tomar uma decisão, em relação a uma reflexão, como a gente vai. Uma coisa importante em relação ao pensamento, eu falei agora de reconsolidação da memória, mas quando a gente lembra de uma memória, a gente repensar aquela memória. A gente pensa a memória, como é que a gente lembra daquilo. Então, o pensamento ele é muito rico, ele pode ter origens mais diversas. Mas o importante, eu acho que é a gente entender que há formas, né? A gente falou aqui de psicoterapia, há formas de... A gente falou um pouco sobre terapias para o transtorno do estresse pós-traumático, há formas de tentarmos evitar que alguns caminhos de pensamento, que são caminhos talvez não agradáveis, talvez caminhos que nos prejudiquem, que nos tragam tristeza, nos tragam ansiedade, sejam evitados pelo nosso cérebro, através da criação de novos caminhos.
Na verdade, o ponto, eu acho que é principal, é desenvolvermos novos hábitos, termos a capacidade de desenvolvermos novos hábitos, novos pensamentos, para que os pensamentos ruins sejam um pouco menos valorizados pelo nosso cérebro e a gente consiga viver uma vida com uma melhor qualidade de vida. Próxima pergunta é do lado direito. Olha só, João, não sei se os nossos convidados darão conta da demanda que tem aqui. Eu nem saio do lugar. Agora o Pedro tem uma pergunta aqui. Boa noite, meu nome é Pedro e eu queria saber o seguinte. Vocês falaram sobre a influência que o videogame tem na capacidade de aprendizado, a capacidade de melhoramento, né, do pensamento da pessoa. Só que eu queria saber se vocês têm alguma ideia, algum estudo, acerca da influência do videogame nos nossos receptores de recompensa e de prazer. Se afeta de forma até mesmo negativa nesses aspectos e como isso pode ser percebido nessa área de estudo. No videogame, quando eu passo de fase no videogame, brilha meu cérebro de recompensa. Quando eu faço um gol no futebol, meu cérebro também brilha de recompensa. Então, várias atividades geram recompensa. E é importante a gente cuidar em relação ao desenvolvimento da criança, ao desenvolvimento de uma pessoa, que não à toa as crianças e os adolescentes devem ser controlados em relação ao uso, por exemplo, de álcool, que é uma substância que, se a pessoa não desenvolver uma capacidade boa de dizer não para aquela recompensa, ela pode vir a ter problemas em relação ao abuso de álcool e de outras substâncias. E o videogame entra no mesmo ponto. Eu falei no início da minha primeira fala sobre a questão de você colocar limites. Então é importante que o pai coloque limite em relação, ou a mãe coloque limite em relação ao uso do videogame, para a criança entender que ela não vai ter aquilo ali que gera recompensa o tempo todo. Se deixar, é muito provável que ela vá usar aquilo quanto mais ela vai conseguir. E a mesma coisa em relação ao futebol. Se deixasse a gente jogando futebol onde eu jogava quando era criança, e eu estaria jogando futebol até agora lá, não ia parar nunca mais, que era uma coisa que me trazia recompensa. Então a questão que é importante é a gente dissociar isso em relação à recompensa, é algo que é muito importante para o nosso cérebro, algo que a gente utiliza muito, mas há um período crítico ali desenvolvendo a nossa capacidade de tomar decisões em relação às coisas que nos trazem recompensa, e isso acontece até a idade adulta. Então temos que tomar cuidado em relação a dar limites às pessoas que estão em formação. Obrigada. Você falou da estimulação transcranial que pode melhorar a memória e também o tremor no Parkinson e tal. Você acha que isso é um indicador que, na verdade, não é questão também na demência de quantidade de neurônios, mas é a eficiência dos neurônios também na demência e que talvez o ser humano tem bem mais do que na verdade precisa? Sem dúvida, eu acho que isso é uma das explicações, né? Hoje, apesar dessas terapias, apesar dessas tecnologias estarem sendo usadas já porque mostraram eficácia, a gente sabe muito pouco sobre o mecanismo de ação. E uma das hipóteses é justamente essa, que você estaria facilitando circuitos já existentes e que então você otimiza, eles fiquem melhores, mas já está tudo ali. Então você aumenta a eficiência. Mas a gente ainda não tem muitas provas sobre isso. É super importante que a gente explore, mas muito provavelmente é isso que a gente está fazendo. A gente está abrindo portas e facilitando, tornando eles mais responsivos. E às vezes até você tem muita coisa hoje em dia acontecendo que você combina essas tecnologias facilitadoras, digamos assim, ou estimuladoras, com outras terapias, como por exemplo com a fisioterapia ou então com uma terapia cognitivo-comportamental, e isso melhora mais ainda, né? Então, provavelmente, acho que é por aí sim. Eu vou pedir ajuda só o pessoal... Tudo que eu estava vendo, que fala sobre como que a questão do trauma ou qualquer coisa ambiental afeta de forma epigenética o cérebro. E aí a questão da ansiedade, né, de transtornos de ansiedade em crianças que sofreram abuso sexual na infância, é muito nítida nesses estudos e como que essas crianças continuam a postergar isso durante a vida, mesmo depois de terem sofrido alguma intervenção terapêutica psicológica, mesmo tendo tratado de uma forma terapêutica o trauma, elas continuam tendo comportamentos afetados pelo que aconteceu. E aí eu queria saber se existe alguma forma em que a tecnologia... não só medicamentosa, porque acaba sendo... o medicamento, ele acaba muitas vezes sendo sujo, insuficiente para poder tratar esse tipo de questão. Como que a tecnologia poderia ajudar esses indivíduos a remodelarem o padrão deles?
para diversos sintomas. Então, tanto sintomas de ansiedade, como eu falei, a depressão, né, mas são ainda muito iniciais. Tá? Se tem uma suspeita, que assim como eles também facilitam, né, memória, facilitam outros domínios cognitivos, que eles também possam otimizar algumas terapias que já acontecem. Os estudos ainda são bem poucos, não são muitos, mas não tem muito estudo sendo feito, muita coisa, né? O FDA liberou somente para demência, mas tem que entrar para pesquisar, tem muita coisa. Então, eu acho que sim, né? Que como eu falei, essas tecnologias estimuladoras, elas normalmente elas têm que ser combinadas, talvez isoladamente não, né? Mas como o Rogério falou, com a terapia cognitiva, né? Ou até mesmo com outras, né? Isso pode realmente facilitar a resposta e otimizar aí o tratamento dos pacientes. Vocês querem? Fazer um comentário em relação à questão de drogas, porque tem as pessoas começando a trabalhar com são drogas também, mas são com os psicodélicos, tentando trabalhar com os psicodélicos como se fosse uma forma de você, não sei se eles mexem exatamente com a epigenética, mas eles são uma forma de você tentar reduzir estresse pós-traumático, outro tipo de traumas em geral. Então, isso é uma discussão grande, porque tem a ver com a questão da descriminalização das drogas. Mas tem um grupo nos Estados Unidos que está trabalhando junto ao exército americano, porque o exército americano acaba sendo um bom laboratório, né, das pessoas que vêm das guerras, e estão trabalhando com MDMA, com LSD, buscando justamente uma forma de você tentar limpar o cérebro dos traumas. Então, acho que é interessante a gente pensar que existem possibilidades que, às vezes, estão travadas por conta de um consenso social que talvez tenha que ser refletido novamente. Obrigado, Stevens. Agora vamos para a pergunta da Ju, à esquerda. Cuidado, essa é a área da microfonia. Então, porque está bem retinho para cá, do lado. Para você, viu, Rogério? Boa noite. Minha pergunta é... Talvez ela fique em pé. Não, se você ficar em pé mais para lá... Desculpa pedir isso. É só por causa da microfonia que você está reto na caixa. Aí, perfeito. Você falou sobre os jogos de ação que trazem esses benefícios para o nosso cérebro. Eu queria saber se sabe sobre algum tipo de jogo que traga malefícios para a gente. Acho que essa pergunta é a pergunta que a gente sempre recebe, né? A questão do malefício que pode ser trazido por um game. Obviamente, cansaço, o vício é um malefício. Acho que o maior vício que a gente pode pensar em relação aos videogames seja realmente o vício em excesso. Quer dizer, a pessoa começar a ter problemas na sua vida por conta do excesso de fazer alguma coisa. Como eu falei anteriormente, isso pode acontecer com álcool, isso pode acontecer com algumas atividades, pessoas com atividade física. A pessoa começa a fazer muito exercício físico, pode ter uma lesão por conta de um excesso. Então, acho que o excesso é o ponto principal em relação a videogames, que é o ponto que a gente tem que se preocupar mais. Como a Fernanda colocou, e eu no início da fala dela, é muito importante a gente também tentar entender que alguns exercícios, alguns videogames têm algum efeito, outros têm outros efeitos, outros não têm efeito. E mesmo os treinamentos cognitivos computadorizados, os exercícios feitos para mexer com o cérebro também, tem uns que são melhores para uma coisa, outros são melhores para outras coisas. Por exemplo, os videogames de ação são melhores para o nosso controle atencional, para a nossa tomada de decisão, do que videogames que seriam talvez mais inteligentes, como por exemplo o Tetris, que é sempre utilizado como parâmetro de comparação, ele não tem um efeito tão importante. Então, é interessante que a gente sempre pensa que o Tetris é um jogo mais inteligente do que, por exemplo, o Call of Duty, que a pessoa tem que sair guerreando no meio de um cenário com outras pessoas, mas os efeitos sobre, pelo menos pelo que foi avaliado, que era o controle atencional, que é essa, né, mudar a atenção de um ponto para o outro, é a tua capacidade de responder rapidamente, velocidade de processamento do seu cérebro, melhoram com os videogames de ação, mas não tem tanto efeito com esses videogames que são chamados que não tem um componente da ação. Então é muito importante a gente entender qual é o componente ativo. Como está se falando, vinho, por exemplo, eles falam que é bom para evitar o envelhecimento, mas se encontrou um componente que talvez seja um componente ativo. E a gente ainda está buscando, em relação ao videogame, qual que é o componente ativo, ou os componentes ativos. Pergunta do lado direito, ao nosso lado direito. Boa noite, meu nome é Guilherme. Queria saber se vocês acreditam que podemos chegar numa era que talvez podemos vender memórias. Você vê que alguns jogos usando óculos 3D, você vê que a pessoa acaba caindo para o lado, como uma animação tipo caindo de alguma coisa. O corpo tende a acreditar que está acontecendo de verdade mesmo. Então,
Você vê que às vezes as pessoas até caem. Então, podemos chegar nessa parte de talvez vendermos memórias, algo tipo hackear o cérebro, não sei. Hackear o cérebro é interessante. Tem várias discussões hoje em dia em cima do conceito de singularidade, né? Que é você tentar justamente fazer uma mistura tão grande do cérebro com a máquina, que você vai estar transferindo de fato a tua consciência para o cérebro. Mas o desafio maior é você definir o que é consciência e o que é inteligência, né? Acho que o pessoal que trabalha com a parte mais avançada, assim, inteligência artificial, esse é o grande desafio. Tem vários filmes que tentam lidar com essa questão, né? O que é consciência e o que é inteligência. Então, tem pensadores refletindo em cima dessa possibilidade, de você de fato conseguir, num momento, chegar ao que seria a vida eterna. Seria uma total transferência de responsabilidade de Deus para o homem que vai estar ele dando a vida eterna, que seria basicamente a transferência da tua memória, da tua consciência para a nuvem, não para a nuvem, do Google, né? Então isso é uma questão que tem que ser discutida e do ponto de vista teórico está sendo cada vez mais explorada, né? E como existem possibilidades de você fazer essa interface cérebro-máquina e ela melhorando cada vez mais, sofisticando cada vez mais, onde você consegue controlar um braço biônico. Você tem possibilidade de fato expandir a tua memória. A gente está fazendo isso todo dia, simplesmente ligando o celular, o smartphone e lembrando as coisas que estão ali. Então essa possibilidade, do ponto de vista teórico, ela existe, mas a gente tem que trabalhar muito mais para entender, que foi uma pergunta anterior, o que é de fato o pensamento e como você consegue decodificar esse pensamento. Se você vai junto, né, quer dizer, uma coisa é você conseguir, entre aspas, clonar o teu padrão mental numa máquina. Outra coisa é saber se você vai junto, se a tua consciência vai junto, se você de fato vai estar transferido ali. Mas pelo menos na área de ficção científica, isso é o que está mais avançado. E é interessante a gente perceber que em ficção científica, muitas das coisas que acontecem ali acabam acontecendo na vida real também. Eu queria fazer, na verdade, uma pergunta mais assim, de ordem prática, mais mundana, não sei nada de hackear o cérebro, mas de usar o cérebro a nosso favor. Né? Na verdade, a gente conhece, né, o efeito placebo, né? E se vocês veem a possibilidade da gente se aproveitar do efeito placebo, mas não que ele precise ser placebo para reduzir o consumo de remédios, de fármacos, tornar possível tratamentos, né, que seriam muito caros e talvez, enfim, acho que a minha pergunta é nisso. Podemos substituir a pílula pelo cérebro? Cognitiva, tem vários estudos nessa linha. É perigoso ao mesmo tempo, porque aí você vai pensar que você está trabalhando, né, numa alta eficiência o tempo todo, então vai desde memória até comportamento, você influenciar, você ficar um pouco mais companheiro, um pouco mais altruísta, menos altruísta. Isso tudo pode ser trabalhado. O difícil é a gente saber o limite disso aí, né? O quanto que a gente vai conseguir controlar esse tipo de mecanismo. Mas para algumas questões, diminuir a ansiedade, não tem dúvida que a gente consegue trabalhar o funcionamento melhor no cérebro e pode diminuir sim. Não sei se você... Eu só ia comentar, eu estava pensando enquanto a Mariana fez a pergunta, que você tem outras formas também de você tentar modular o cérebro que independe de drogas, né? Então, por exemplo, quando você pensa em antidepressivo, você pensa, normalmente são substâncias que acabam modulando o que a gente chama de neurogênese, que é você gerar novos neurônios no cérebro, principalmente numa região chamada hipocampo. E você pode fazer isso de outras formas. Você pode fazer isso, por exemplo, com exercício físico. Então, quer dizer, o exercício físico, ele acaba sendo uma boa forma de você trabalhar, modelar o teu cérebro sem ser com droga, porque ele aumenta a neurogênese. Então, existem questões relacionadas a fármacos, a drogas, existem questões relacionadas basicamente a como você consegue estimular o teu cérebro, e o exercício físico, do ponto de vista de neurogênese, é bastante interessante. Na verdade, eu queria perguntar em relação, por exemplo, a um diabético, a uma pessoa que tem pressão alta. Na verdade, não do problema do cérebro, mas na verdade, assim, minha mãe toma 6 remédios por dia. Assim, será que ela um dia poderá não precisar tomar 6 remédios? Só. Acho que é mais nesse âmbito, não do cérebro, mas na verdade do resto do corpo. Acho que só um ponto que é muito importante, que eu acho que é um caminho, o Steve está aqui, trabalha nesse caminho, acho que é o futuro, no meu entendimento.
momento é realmente a medicina personalizada. Entendemos cada vez mais o que aquela pessoa precisa, qual a melhor forma mais eficiente de tratar aquela pessoa. Talvez nós estamos ainda tateando nesse sentido, principalmente em relação à psiquiatria, à neurologia. A gente ainda tem muito, como a pergunta mais anterior falou, acho que o trabalho para neurocientistas, para vocês que trabalham com neurociência, a gente tem emprego garantido para o resto de nossas vidas, porque as perguntas continuam, a gente tem muito a aprender. Né? Pergunta para a direita. Olá, meu nome é Ricardo, sou pesquisador da UERJ. Minha pergunta quase praticamente foi respondida agora por você, Stevens, que eu ia falar justamente sobre a questão da atividade física e a plasticidade cerebral. Né? Quer dizer, eu acho que, então, onde eu sei, o bipedismo teve um papel importantíssimo no aumento do tamanho cerebral, à medida em que a gente se tornou mais eficiente mecanicamente, poupando energia para fazer um crescimento do cérebro. Então, existe uma clara associação entre o movimento humano e a plasticidade cerebral. Então, a minha pergunta aí é um pouco nessa direção. Eu acho incrível essa linha de gamificação, eu acho muito interessante, mas, ao mesmo tempo, eu que estudo efeitos do exercício físico sobre, enfim, adaptações ligadas ao exercício físico, fisiologia, etc. Até que ponto já existiram trabalhos que comparam a gamificação, as adaptações, ou na plasticidade cerebral da gamificação enquanto você está sedentário e o jogo em movimento. Né? Então, que vocês falassem um pouco sobre a relação mais sobre atividade física e plasticidade cerebral, seria legal. Eu acho que tem alguns estudos, inclusive, associando exercício físico, das principais ferramentas que nós temos no momento para fazer isso, tratar sem remédio. É obviamente que a gente tem aquele obstáculo, é o mesmo obstáculo que eu tenho quando eu tento convencer as pessoas a fazerem o exercício do computador para melhorar o cérebro delas, é que a pessoa com depressão, você convencer a pessoa com depressão a fazer exercício físico para melhorar o cérebro dela é um desafio realmente grande. Então acho que as coisas têm que ser, a gente tem que pensar em termos de combinações. Mas o trabalho recente que saiu no New England Journal of Medicine mostrou que a incidência de demências entre os anos 70 e os anos 1970 e 2000, na Inglaterra, reduziu em mais de 40% nas pessoas, foi muito associada à diminuição do risco cardiovascular, associada ao exercício físico, etc., mas teve um efeito que eles não conseguiram explicar, e é interessante que isso só aconteceu com as pessoas de formação superior, mostrando então que são multifatores que estão atuando ali até para definir quem vai ter demência ou não vai ter demência na vida. As últimas perguntas serão muito mais interessantes do que eu vou falar agora, é lógico. Eu só tenho assim, três pontos para destacar aqui. Primeiro, eu não posso deixar de agradecer nesse final de festival do Pint of Science, que começou na segunda-feira com o Mundo Depois do Silício, na terça-feira com a Zika e que agora com as tecnologias que transformam ou mexem com o nosso cérebro. De agradecer a esse povo de camiseta do Pint, que é o povo do Laboratório de Informação, que para além das suas teses, para além dos seus trabalhos de todo dia, eles têm paixão pela ciência. E é uma paixão pela ciência de ótima qualidade que se faz nesse país. Uma paixão pela ciência que, apesar de tudo que a gente tem passado, é de altíssima competência. Né? E o que eu tenho visto nesses longos anos de vida é que a gente discutiu ontem entre correlação e casualidade na ciência. Que uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Mas eu tenho visto uma correlação positiva muito forte entre competência científica e generosidade acadêmica. Então, eu agradeço demais aos convidados de hoje, aos pesquisadores de hoje, de excelência na ciência brasileira e que são disponíveis, generosos. E que esse encontro aqui é o encontro da ciência com a sociedade, obrigação nossa da universidade. É a obrigação nossa de quem está usando o dinheiro público. Obrigação nossa de conversar com todo mundo. Pelo tanto de apaixonados que nós somos. Encantados por vocês estarem aqui. Muito obrigada. Ou haverá uma próxima geração de seres, todos construídos e tudo mais. Claro que eu não tenho informação para dizer isso, mas me parece essa previsão dá como certa a vitória de valores
capitalistas industriais, como se não tivesse uma porção de artistas e coletivos falando que altos valores e paz e amor e tudo mais. E você não acha que a gente pode associar tecnologia para ser feliz? Melhores, inclusive, em ciência, inclusive em arte, melhor dizendo. Por isso, inclusive, que a gente tem um coletivo também, que é o Arte Bio, a gente trabalha com arte e ciência misturada. Acho que é por aí. Quando eu falo de tecnologia, não necessariamente eu estou tirando do pacote a arte. E a gente vê que a tecnologia, ela ajuda a gente, inclusive, a fazer uma arte melhor, com uma perspectiva diferente. Então, eu não vejo nenhum tipo de dicotomia entre essas possibilidades. Eu acho que eu sou otimista, como o Rogério falou que ele é também, a Nanda também, e a gente sabe que o futuro vai depender da gente, desses conflitos que acontecem, que faz a gente transformar num país melhor, num mundo melhor. Eu sou otimista, eu acho que a tecnologia ela vai subverter a gente para o bem, porque a gente já subverteu a evolução há muito tempo, né? Se a gente, há 100 e poucos anos atrás, a gente vivia 35 anos, hoje em dia está vendo 80, e hoje em dia uma pessoa, aprendi ontem numa reunião que eu estava com o pessoal da UTI, pessoa com 55 anos é considerada um adulto jovem. Então, a gente está numa outra fase do mundo graças à tecnologia. Isso, na verdade, permite a gente, inclusive, criar mais arte. Se dá de uma forma muito mais transdisciplinar e muitas vezes até adisciplinar, trazendo novos conhecimentos e encontrando novas formas de pensamento. Muitas vezes, uma forma de pensamento que pode ajudar a ciência, o desenvolvimento científico e muitas vezes a arte, mas não uma a favor da outra. Então, nós, no nosso laboratório, nós acreditamos muito que educação, ciência, arte, filosofia e outras áreas de conhecimento, as barreiras entre elas estão cada vez menores e cada vez fazem menos sentido. Isso não é novidade, né? Na história nós já tivemos muitos outros momentos como esse, de grande desenvolvimento tecnológico, social, científico, etc. A última pergunta, então. A pergunta é justamente assim, o que vocês já viram da relação entre a nanociência e a neurociência? E no final, indo completamente contrário, o que a gente pode fazer sem tecnologia nenhuma para poder se tornar pessoas mais criativas, por exemplo, pesquisadores melhores? Assim. Um ponto muito importante, quer dizer, em relação à nanotecnologia, eu acho que ela pode nos ajudar realmente em relação a gente ter tratamentos mais específicos, a gente conseguir chegar no ponto, às vezes a gente nem sabe qual é o ponto ainda, mas um dia a gente vai descobrir. Eu acho que essa é uma coisa que a nanotecnologia realmente vai nos beneficiar daqui a pouco, eu acho que eu acredito nisso. Agora, em relação à criatividade, eu acho que tem um ponto muito importante que é a gente tentar também desligar, ter a capacidade de se desligar do mundo um pouco. Acho que as técnicas milenares como o yoga, como a meditação, nos mostram o valor que tem isso, e isso traz um ponto importante que é a criatividade. Eu não consigo ser criativo se meu cérebro estiver preocupado com questões objetivas ali, com o papel que eu tenho que preencher, com o e-mail que eu tenho que responder o tempo todo. Então é importante a gente limpar um pouco o nosso cérebro, a gente ter momentos de lazer, momentos de interação com outras pessoas, que a gente pode esquecer um pouco disso, que ali, só, ali acho que dispara a luz. Para mim, o surf é uma atividade que me faz ser mais criativo, certamente, porque ali eu tenho que me preocupar só com a onda que está vindo, não tenho que me preocupar mais com nada. Então, acho que é mais ou menos por aí.